Kinky da pabra. Descarrega arma. Arma! Oi, oi, oi! Ora, o puto gato cria, Yeah, como é na tica, entra no andamento. Hoje dia 25 de abril, é da cena acontecida em STB. Vai no sul, banda bunda, na própria escola, tudo é assim. Tive quantos dias de lambir, que é com stress, te representa a patrulha, rapaz, te manda one time, nossa. A minha de alguém que sabe da canta. Minha bela vá, minha paca da pinta manta. Que te pinta? Minha que está para ali. Que está para ali. Que está para ali. Ai, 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 ai. Que nosso que está para ali. Tá, dá-me, dá-me para no muca. Que a tonde é para stunca. A minha que está para ali. Que está para alguém que fri. Dá-me para ali bem. A minha está para ali. Não está para ali. A minha que sabe da canta. De alguém que sabe da flã. Trazendo a tota. Para no muca. Muca, muca, stunca, stunca. Dá-me a ta pupa. De alguém que crê. E cata lucra, também se bem fadiga. É mim que sata fala, seguindo dentro do street. Nunca tá cala. Mim que sata fala, na tite já cabaza. Mim que sapa ali, na nada tá comida fala. Mim que sapa ali, é nós que sapa fala. É nós, nada dizer, é nós, é nós, é nós, é nós, após. É nós, é nós, é nós.